I remember the songs waiting in his queue. What you dreaming of being? I'm rockstar, but now I know I can be more. Whoa, whoa, 'cause everything I do,
Esse foi um teste para a banda Cross Rock, de Hard Rock, e eu vou explanar um pouquinho o que eu fiz aqui. Bem, para mostrar um pouco mais de versatilidade técnica vocal, eu mudei um pouquinho a melodia, busquei um arranjo diferenciado, subi mais o tom em umas partes, usei algumas notas agudas, com duetos, né, mais agudos ainda. No comecinho eu fiz isso, e tem uma estrofe que eu subi, a segunda estrofe eu subi com floreados e algumas melodias para cima do tom original da música, mas para mostrar a parte técnica minha mesmo, ideia de arranjo. Futuramente, se eu entrar na banda, posso gravar algo novo trabalhando isso. Também gravei vários vocais, entendeu? Nos back vocals, deixando bem a or, gravei L e R, gravei tipo a primeira voz, o lead vocal, depois eu repeti ele no L, repeti no R, gravei mais duas vezes ele para o back, depois eu fiz oitava, L e R, assim, do tom original, depois eu fiz a terça, L e R, depois fiz a quinta, L e R, fazendo isso em todos os back vocals dos coros da música. E no final fica só vocal, tal, tudo, né, com os coros e tal. No meio tem um violãozinho e tal, também fiz uma interpretação diferente, eu busquei alguns agudos ali, mas sem descaracterizar a linda composição dos caras. E essa banda de hard rock é realmente uma banda que eu já acompanho há muito tempo, desde o Awakening em 2007, que eu vi eles ao vivo, sensacional, né? E quem sabe, né, agora eu possa estar entrando na banda, se eles gostarem do meu trabalho. Boa sorte para todos os participantes também, que seja feita a vontade de Deus. Um abraço para os brothers do Cross Rock, Deus abençoe vocês. E a todos, desejem-me sorte, olhem por mim. Paz. I can feel any power, all the love in my soul.